Ele falou alguma coisa errada? Quanto mais baixo o vídeo sai melhor. Então. É só não deixar muito alto. Eu acho que ali aquela mulher caída de só. Mas no dia da posse que o Lula pegou, não tem? Não, já tinha vídeo dele queimando o Lula antigamente, sabe, na internet. Ele era Bolsonaro, era torcido pelo lado. E por que que agora tá? Pois é, porque ele queria que o Lula conhece. Então ele não consegue manipular muitas vezes. Ainda bem que só falta um. Eu tava me escutando ali, cara. Pois é, mas. Ninguém está mais recomendando nem comprar açúcar da Petrobras, porque ninguém sabe o que é que vai fazer.
não bota, vai botar lá na fora, entendeu? Não vou colocar aqui. Aí essa coisa, as inflações que... Aí o dólar pega e aumenta sobre o real. Tem que ouvir dizer que o dólar não vai dar uma lapada de resultado agora. Antigamente o dólar era quanto? 5,98. E agora? É 5,48. Eu vou dever demais. Alguém falou, rapaz? Dois anos que eu tenho que parar de sair. Era um estado de estar no meio da frente, tá, velho? Falei, meu Nossa Senhora. Qual é essa aqui? É doido. Mas tem que botar uma trava dele mesmo. Eu vou botar de pouco medo, ó. Essa de alguém piscar em hora sem querer. E baixar tudo que caiu. Ah, já tem isso aqui, meu Deus. É, não se fez isso. É muito fácil. Vai precisar vajar aí, né? Pra falar aqui. Ah, vajar. Sim, sim, sim. Ele baixou um pouquinho, sabe? Aí ele não tá, tá tudo bem, é só subir. Bolsonaro, estabilizado, tá ligado? Lula começou a entrar, começou a derreter, ó. Já se mudou, começou a derreter de novo. E a tendência do Lula é, ó, pra cá, né? Mostra aí, tudo estabilizado. Essa página, né? Essa página aqui ou não? Ah? Essa página aqui ou não? Pra publicar o Lula? Não, essa daí não. Você vai pegar umas páginas lá. Nessa ou nessa? Qual é? Essa página. Nossa, agora o Melo tá comentando o Melo se afundando de tudo que eu sou. Só vale 19 reais de dólar. Tá muito humilhado de dólar. Nossa, 19 centavos de dólar no real. Pra tu ganhar dinheiro do exterior é bom. Agora o dinheiro tá aqui dentro é foda. De lá pra gastar aqui no Brasil, isso aí é um Deus nos acuda, cara. Isso aí é um tanto certo. Sim, eu só vou botar só partido brasileiro. Agora a gente que tá aqui dentro é foda, né? É, pra quem ganha aqui, pra gastar aqui e tal, né? É melhor que os Estados Unidos tá tudo. Não tem a dólar lá, mas tem que gastar em dólar. Entendeu? Agora é bom assim, pra quem mora no país e tá ganhando um valor grande lá pro país. Não tem outro meio aqui, né? Tô ganhando dólar, gastando em real. Aí vem. Partido Brasileiro, parece que o Partido Brasileiro. Isso é igual o Partido Brasileiro. Bota aqui, Partido Brasileiro. Só que o cara não é do Brasil, olha. Não é do Brasil. Não é do Brasil. Sem pagar. Ainda bota só com outro mundo de casa, não é demais.
pagar tudo isso aqui, né? Tá, deixa eu ver se tá tudo em português. Vai devagarzinho, um copinho de cinco, seis, toma água, pra quê? Porra, parece um jacaré, ó. Pai! Qual é o nome disso aqui? Isso aqui é gordura, pai. Ai! Não é outro, não. Maca.
abraço. Então, é tu que me deu, né? É a prova. Tá bom? Deixa eu fazer um hino.